O povo Kanamari é um povo muito alegre, né? De muita cultura. O povo Kanamari não é um povo de guerra, mas sim um povo de alegria. E todo dia eles estão alegres, eles vão para a roça alegre, brincando, vão pescar, caçar, brincando, sabe? E a questão deles é plantar muito, segundo a nossa lei do Tamakori, plantar muito e época de muita fartura, muita festa. Eu posso falar aqui para vocês que não existe mais isso, velho. Não tem mais festa. Porque uma vez que um Kanamari morre, é respeitado há 6 a 1 ano, sem festa. Ambo, a de Guajatirinibati, o Maruai, a de Trantéribu, Matis, Tecô, na Itariguá, Anem, Tewogmana Guajá, Tewogmana Guajá, Tewogmana Gududa, Tiranibani Anidia, Anem, Ali Yama, da Utada de Nitiga do Gutoni Bati Yama, Kanamari, e sua cultura. Ali Yama de Chuhuma, e sua cultura Guda. Ali Yama Bak Adiguda. Ambati Ang, tu Bati Adichu, do To, Bati de Antrim, Baktibu do To, do Tegodak. Existe família morrendo e o governo hoje não tem uma resposta, né, para os povos indígenas. A falta de técnico, como vocês verem hoje, dentro da nossa comunidade não existe. Técnicos em todas as comunidades, não só aqui no Itacoaí, como no Javari. Hoje nós não temos técnico em nossos polos base. Médico nem se fala mais, né? Nos últimos 10 anos, os Kanamari têm perdido muita gente. Muita gente mesmo assim, né? Principalmente foi mais crianças e jovens, assim, né? Hoje as pessoas pensam que a questão da hepatite foi resolvida no Javari. Isso é mentira, né? Silenciosamente está morrendo todo ano Marubo, Matis, Kanamari e Maioruna por hepatite. Segundo o levantamento diagnóstico do médico do Dissei, tem Kanamari com AIDS. Mas a gente não sabemos que são essas pessoas. A gente não sabe que essa pessoa está tomando medicamento controlado, sabe? Não tem uma atividade sendo realizada na comunidade, sabe? Não tem. Por isso que muitas das vezes os parentes se suicidam, cara, assim. E o governo olha para os Kanamari, não, os Kanamari porque os Kanamari não têm cultura, os Kanamari não respeitam a própria cultura deles. Jogam esse problema para o Kanamari para afundar, para abafar o que está acontecendo, mas na verdade não é isso. A estrutura aqui é essa casa mesmo, né? Essa casa era da minha mãe, ela já saiu daqui porque a casa é muito velha, né? É muito perigoso de cair em algum momento, estou quebrado já. E os alunos ficam aqui dormindo e no outro dia é aula aqui mesmo. E a dificuldade é as carteiras que não tem, né? As carteiras. É pouca material também, como caderno, lápis. É a merenda também. A merenda é muito... que é complicado, né? A merenda vem só uma vez por ano. Tem duas aldeias aqui, tá sem professor, a gente tá correndo atrás para que atenda as demandas, né? O povo realmente Kanamari começou a se organizar a partir de 2007, quando foi criada a Kavaja. Portanto, esse povo era um povo muito esquecido e abandonado, assim, né? Eram chamados de povo de periferia, povo miserável, assim, né? Eram os últimos povos que tinham assistência por parte do governo e município, em modo geral. Aí que nós fomos entender, a liderança foi entender o que é movimento indígena. E a Kavaja vem batendo aqui no nosso território, Funai, Ministério Público, por favor, faça alguma coisa, estão matando gente. Porque lá ó, é garimpeiro, madeireiro, caçador, pescador e fazendeiro. Às vezes nós somos muito ameaçados, né, quando a gente pega pescadores, né, dentro da terra indígena, né, quando conhece o cara, né, vai para a cidade, né, lá na cidade os pescadores ameaçam muito assim, nós, né, Kanamari, enquanto, e outros povos também. Tô ouvindo, mano, tu que adivinhou? Butatanha, tu adivinha uma banimia tá roto. E tem anotão, tu anti bubuma, tu nem, tu ambara punem. Né, a gente ouve muito assim na mídia, no vídeo, né, eles falam que não vão deixar mais nem um centímetro da terra, né? Liderança da aldeia aqui, a gente se sente muito triste nesse sentido, né? Eu queria que esse novo governo do Jair Messias Bolsonaro, né, que respeitasse o nosso território indígena, né, tradicional, para que nós possa viver bem, né, botar frente de proteção ou botar segurança, né, para a gente sentir também, né, segura, né? Que dá pato, Bolsonaro sarrou. Que dá pato, que dá pá, Bolsonaro voa. O pé da rota que tá nem ó. Mas pega nem, acaba tigre nem. Onde a mata, anhang não. Anhang que vai do terra nem ó. Hong nem hong. Bolsonaro que vai do hong nem ó. A piti piti mang nem onde a ma. Anto no anhang presidente, anto tem que trembo. Ang ikuni ino bowoning apat na. Arabunan na kuni. Oh, atawat tikunin kanang tato bo. Ang ning ho, ama piganing ikuni. Yuwa to diring ta anyang. Atepidah na ma. Ipenang na piana ma. Ichunaw po na ma. No to itagi hawangin. Tuning ichuning. So hawanin luchabo. So hawanin to ichuning. Adik te amang ticha. Adamang tiang tuning. Da aje Bolsonaro tu ah, tata gato, cegoning, pajaning. Ada pici-pici mangling hong kita anyang. Naik tang cupita hina hang tuning kutu waso hitung. Wakanano tikokok, papi obakanano tikokok. Ojang panama toto, pa dingsita, pa beziko, pa hang ning hong. Ojang cupita hina. Oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque. No coporo jete katahando chobo, katahando chobo. No coporo jete katahando chobo, katahando chobo. Oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque. No coporo jete katahando chobo. Oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque, oro toque toque. No coporo jete ka Tata dochobo oro toque toque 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 noko poro jete kata dochobo oro toque toque